Juntei. Aqui, ó, o marido da Mari tá aqui, o lema não é lenda, só que nós vamos fazer uma campanha, troque o fogão da Mari. É de seis bocas lá já ou não? Não, ainda não, busca o que você troca. Então, nós vamos trocar, vamos mandar de seis bocas. Eu fiz uma campanha aqui, entendeu? Foto. Nós vamos fazer uma troca o fogão da Mari. Fala, vou falar. Por um de seis bocas. Vamos ver se ela fala. Tirado dela para em casa, não quer que não fogão. Consentimento automático, por favor. Inox. Inox, tá? Aquele como é auto limpando. Isso. Tem time, por favor. Quem sabe?